E agora vamos mostrar a próxima expedição, que é lá para a Patagônia, uma viagem especialíssima também e que estaremos fazendo no mês de julho, mês de férias, né, que dá para convidar a criançada e todo mundo, a família toda. Vamos também ver algumas imagens aí dessas regiões aí da Patagônia. Quem quiser ter mais informações, entre em contato aqui através do nosso telefone 42 99720891.